hop, tá ligado? Pelo movimento, vem geral com a mão pra cima e vamos chegar numa vibe, demorou? Aí, levanta a mão geral aí, aí. Vem, levanta a mão, levanta a mão. Vou chamar dois MC que vão cair pro Bang Bang e a plateia quer o quê? São dois, não são três que vão cair pro Bang Bang e a plateia quer o quê? Sangue! Yaaau, querem sangue, killer, eu sou pior do que ninja. Tu é killer, vou te fatiar igual Fruit Ninja. Cê tá ligado? Essa é a sessão 1986, eu já fazia a improvisação. No sentido figurado, porque teu flow é a balada, eu ainda nem era nascido. Mas hoje eu já tô falado, porque eu não tô te quebrando na roda do improvisado. Eu pode criar disciplina, sentido figurado, esse que é o sentido da tua rima. Porque você não manda nada não. Então eu vou chegando agora, rima coloca. Fruit Ninja são tudo atrás, porque ele é um Nokia. Então é um Nokia tijolão. Eu vou chegando, só que são idos, não tá na comparação. Só que o freestyle é instantâneo, é tijolão, é travesseiro de pedra em teu crânio. Esse é o argumento, vai mesmo ler um livro pra adquirir conhecimento. Eu adquiro conhecimento aqui na moral, mas é que você que apanha com a baiana de pau. Tu é um boçal, tu fica o dia inteiro vendo o mundo canibal. Canibal, por isso eu mato rindo, mas hoje tu leva a pisagem, se pode tá maluco. Então pode que agora tu tá de marola, só que não é de tamarindo que tem gosto de acerola. Tá limão, você aí confundiu meu filho. Confundi meu filho, cê tá ligado, mano? Só que aqui te destruir, bagulho é muito doido, só pra se divertir. KKKKK, faz teu pipipipipi. Então pode crer, daqui fuja. Sequelado desse jeito, tá parecendo o Kiko depois que bebeu água suja. Mas aqui é no momento você tipo com uma bucha. Aí, essa batalha foi foda aí, rapaziada. Muito barulho pra você. Pode ficar quebrado aí. Quem acha que o killer que finalizou foi superior? Muito barulho, mão pra cima. Já quem acha que superior foi o Donativo? Muito barulho, mão pra cima. Tá um pouco confuso, vamos de novo. Donativo, barulho, mão pra cima. Killer, barulho, mão pra cima. É, dividido. Tá rolando gente aí. Juradas, 3, 2, 1. Um em cada. É, aí tem sim. É igual o pô. Os caras têm que parar de usar a droga, velho. Aí, quem acha que o killer foi superior, tá ligado? Esse superior, maninho aqui à minha esquerda. Calma aí, velho. Calma aí, tio. Quem acha que o killer foi superior, uma mão pra cima e segura aí, rapaziada. Quem acha que ele foi superior, bota uma mão pra cima e segura. Pode pá. Vou no visu. Suave, computado. Mão pra cima, quem acha que Donativo foi superior. E aí, eu acho que eu vou ter que contar. Mantém a mão pra cima, que acho que o Donativo foi superior. Quem eu contar, abaixa a mão, certo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 mãos. 22. Pro killer. Mão pra cima, quem acha que o Donativo... Não, pro Donativo, foi mal. 22 mãos pro Donativo. Mão pra cima, quem acha que o killer foi superior? Superior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21, 22. Pode pá, mano, terceiro direto, vai, para um. Vai. O cara tava pensando pra fuder, o bicho tá fazendo nada. Aí, mano, terceiro direto, tá ligado? Quem ganhar esse round aqui tá na próxima fase. Não pede terceiro de novo, não, que eu vou ficar indignado. Donativo começa. Quem tiver que vencer, vai ter uma porrada. Ei, mão pra cima, rapaziada, na humildade.
Mão pra cima em geral. Esse grito, mano, é lá de São Paulo, tá ligado? O cara chamado Brinquedo me ensinou, é bem assim, ó. Ó, aqui é a batalha do relógio, só tem menor problema. Tudo que vai voltar. É a batalha do relógio, onde o nível nunca cai. Tudo que vai voltar. Menos o meu pai. Tudo que vai volta é menos o tempo. Cê tá ligado, mano, eu rimo contra o vento. Aqui na tua frente, então se oriente. Porque o freestyle é louco, é o peso consciente. E aqui eu tô presente e eu tô impotente. Por isso toma porrada que eu vou quebrar teus dentes. Só que é na moral, estou igual máquina do tempo, escutando Charlie Brown. Não é desse jeito, mano, só que eu sou senhor do tempo. Então, te mata agora nesse argumento. Porque tá ligado, cê falta os cromossomos. Mas é desse jeito, sou do tempo, eu sou o Cronos. Então, agora tu se fudeu. O que você vai querer, eu sei o Kratos, só que você não é o Zeus. Tá ligado e pode ir pra, então falta no tempo e deseja não batalhar. Porque cê tá ligado, só tá panguando. Boca, meu mano, vai se fuder. Eu vou te bater, você vai querer voltar no tempo e nunca nascer. Agora a casa cai. Vai voltar no tempo fazendo voltar o teu pai. Freguês, o relógio tá ali, rodeu o ponteiro, te bati outra vez. Tá ligado? Deseja ter nascido e agora tu deseja ter morrido. Tá ligado? E agora você se esconde bem aqui, te mata no relógio e no Big Bang de Londres, no Big Bang. Então cala a boca que tu não sente o bang. No máximo você toma um suco Tang. Na avaliação eu te mato fazendo a evolução. Porque cê tá ligado, é pra revolução. E vou trazendo hoje o brilho dessa nação. Porque você tá fudido, o X-Sale tá vendo em vício. E ele ia ficar de queijo caído. Tu não pode, porque né, mano, tu tá com um bigode de Todd. Muito barulho pra essa batalha, rapaziada. Mano, tem mais gente presente, tá ligado? Eu acho que vocês não estão prestando atenção. Quão bonito esse bagulho foi, demorou? Barulho pra batalha! Suave. Vamos deixar passar dessa vez. Aí, quem acha que o killer foi superior? Muito barulho, mão pra cima. Donativo, barulho, mão pra cima. Com vocês um pouco mais, killer B juradas. Killer B tá na próxima. Muito barulho pro Donativo, família.